Vou puxar a sela aqui, ó. Olha a mandioca aí. Caramba, já comeu a mandioca quase toda. Aí. Eita, meu. Olha, peguei um bicho aqui mais grande, rapaz. Rapaz, mas é grande. Na ceva. Tá enroscado na galhada. Opa. Rapaz, mas é grande, cara. Olha o tamanho disso aqui, meu. Deixa eu pegar o passado aqui, velho. Olha o tamanho disso aqui. Vem cá, bichinha. Rapaz. Não foge, não. Rapaz, eu nunca tinha pegado esse peixe. Primeira vez. Meu irmão, o tamanho desse peixe, cara. Caramba, meu. Cara. Rapaz, o bicho puxou bonito, rapaz. Soltou aqui o anzol. Vou pegar ela aqui. Rapaz, eu tô tremendo até agora, bicho. Que peixe, meu irmão, olha o tamanho dessa caramba. Ai, caramba. Opa, fica calma. Rapaz, mas a bicha deu um puxão, menino, que a bicha foi longe, rapaz. Caramba, cansa, velho. Ah, lascou, viu, bicho. Puta, bicho bruto. Você não abre a boca, como é que eu vou tirar você daí? Rapaz. Olha o tamanho dessa caranha. Aqui é melhor, olha aí. Fiz uma ceva aqui na Serra da Mesa. E olha o resultado aí, ó. Caranha lindona, vamos ver quanto tá pesando. 3 kg. Caranha de 3 kg. Esse aqui com certeza é o troféu da pescaria. Poxa, bonita, mas nunca peguei caranha na vida. Agora hoje eu realizei. Olha, finalmente alguma coisa. O que que é isso aqui? Olha, piau. Oh, calma aí, piau, sim. Eita, bolando com a minha linha aqui, rapaz. Vou ter que puxar ele pra cá. Então era isso que tava comendo a minha isca. Oh, mas é bonito. Olha o tamanho. Calma aí, ô bichinho. Você é muito barulhento, viu? Então era você, o comedor de isca. Era você o comedor de isca, né, rapaz? Olha aí. Mas comi a minha isca. Rapaz, é um bruto, hein? Piauzinho bruto. Agora tu vai. Finalmente um peixe.
Olha o peixinho, mais um piauzinho. Calma, peixe. Opa. Calma. Peixinho.